A minha opinião foi o, que eu, foi o que eu falei pra vocês no. em live, né? Que, infelizmente, mano, o. o Curingadas, né? Explicou ontem melhor como tem coisas que não tá a minha alça chegar aqui pra vocês falar. Tá ligado, não? Tipo, chegar aqui, falar as paradas, é, esses bagulho, e ele falou que o problema é acima do CEO, tá ligado, mano? E. O, não tá ligado, não? E como ele falou, não acabou, né, mano? Deu uma pausa. Porque, como ele falou, né? Tudo que ele falou ontem, vocês tinham que, porra, se ligar, né? Tem projetos aí que ele falou que tem, que tem que, que tá vindo, né? Resposta top, não. Sobre a parada de sair ou não, eu voltei. Mano, eu voltei em sair tá ligado? Eu vou ter que sair. Porque como estava, não tinha como continuar ali. Só. E mano, foi o que eu expliquei em live, mano, para mim Eu já joguei em outros servidores, não tem cidade melhor para jogar do que a cidade alta. Para mim, rapaziada, para mim, mano. Tá ligado? A opinião de cada um tá com cada um, tá ligado, mano? Tipo assim, a gente tem uma boa amizade com a administração a gente conhece os players, a gente conhece tudo. A gente conhece as paradas tudo, tá ligado? E... Só que do jeito que tava, não tinha como funcionar, né? Como ele falou sobre... Esperar cair do céu. Mano. É difícil. Tá ligado? Mas o problema é esse, galera. Vocês conhecem tudo de todos e não sai nada. Mas ô, ô Biel, você tem que entender o ponto, irmão. Funciona assim, mano. Vou te explicar uma coisa. Se a gente vai para para X servidor, mano. Com a gente é 15 vezes pior tudo, mano. Tá ligado? Tudo, tudo. Tá ligado, mano? A carentagem ia ser mil vezes melhor. Se vocês não estão aguentando o VPVP no Cidade Alta, imagina em outro servidor. Coloca na tua cabeça o tanto de PVP que ia ter, o tanto de Flame que ia ter, o tanto de Hate que ia ter. Mano, ia ser uma carentagem absurda, mano. E no Cidade Alta que a gente tá desde o começo da Season 1, o pessoal carente, imagina num servidor novo. Ele falou que desativou porque vazaram a conversa, não por conta do conteúdo. é aí, isso aí, foi paia, né? Mas fazer o que, né, mano? Mas você votou saída? Não era para votar para ficar? Não, tinha duas opções: ou sair ou ficar. A maioria votou para sair, só que a gente explicou os motivos e, mesmo assim, a gente queria ficar no, no Cidade Alta. Se chegasse, tipo assim, ó, vai acontecer mudanças, vai, mano, acontecer isso. Ó, a gente vai conseguir fazer isso, isso, isso e a gente vai ficar. Como ele falou, não acabou, né, mano? É uma pausa, né, rapaziada? É muito melhor ter uma pausa do que ficar empurrando com a barriga, entrando no roleplay 24 horas pra ficar batendo em carro dos outros e forçando o PVP. Tá ligado? Que tava chato. Tanto que eu tava evitando entrar no GTA, porque só tava acontecendo isso. E, mano, eu sou um cara que sou cracudo de tiro, mano. Cracudo. Cracudo. E, mano, não tava aguentando mais, mano. Era sempre a mesma coisa, mano. Tá ligado? Eu vou conseguir... Eu vou... Eu vou entrar no roleplay, no Valley ainda, né, mano? Eu tô com um personagem de polícia lá. É... Conversei com os moleques, mano tentei animar todo mundo mano pra gente jogar um Desi tá ligado mano falei mano vamos animar um Desi vamos jogar um, um FIFA joga um Valorante um CS joga os outros jogos e joga GTA também só que mano né ele tirou geral da faca e ainda estão todos aí você tem que perguntar para ele né aí eu já não sei Cordão ZNS, chega sábado agora, pô. Chega sabadão. Mano, se os caras falam que não tem nada para fazer na RP, pra que logo? Mano, é porque. Igual eu falei pra vocês, mano, a gente, a gente joga GTA antes de fazer live, mano. A gente gosta do jogo, a gente se diverte no jogo. Só que chega um momento que a gente fica saturado, entendeu? Chegou a visão? Mas é real que esse FIFA tá muito melhor e saiu muito da bolha. Até o Casé chamou a postada, mano. Eu já tinha falado desse fifinha. Eu e o Baiano alugando a cabeça de todo mundo faz muito tempo, tanto que esse fifinha começou eu, o Baiano, o Lenon e o GH, mano. Foi nós quatro que começou. Tá ligado não, mano? A gente sabia que isso ia dar certo, mano, porque FIFA é um jogo que, mano, é muita resenha, mano. Quando é, mano, você grita, você xinga, você dá risada, você, mano. Tá ligado não? É muito bom, mano. Só okay, que o pessoal só acordou pra vida quando o Coringadas veio, essa é a real, o Coringadas brotou, viu que, mano, ia dar certo, os vídeos no YouTube estourou, o TikTok estourou e os caras animou, tá ligado? Porque, mano, o tanto que eu enchia o saco era brincadeira, sem brincadeira, mano, o tanto que eu enchia o saco no grupo chamando FIFA todo dia, mano, era brincadeira, mano. E o DayZ vai rolar quando? Mano, meu Desi eu tava baixando aqui agora. Terminei de baixar. O Ninjada falou que vai dar uma jogatina. Né? Eu não sei se o Ninja tá em live. Deixa eu ver se o Ninja tá em live. André. Tá em live. Ele falou que ia dar uma jogada no Desi mas tá fazendo um cassininho. Mas ele falou que vai achar um server para nós jogar, tirar uma braba, pá. Veja os cortes no TikTok com muito aviso, Mano, eu sempre falei, mano. Você está aqui de prova, chat. Eu e o baiano, mano, a gente conversava. Baiano, vamos tentar animar, vamos tentar animar, vamos tentar animar, vamos tentar animar. Vamos tentar animar, vamos tentar animar, mano. E já era, mano. E aí, tipo, o pessoal só animou quando viu que deu certo mesmo, né, mano? Vai lançar o FIFA 24.